Imagine a new way to travel. Tranquil, comfortable, fast. Travel doesn't have to be hectic. Join us for a truly unforgettable experience. NSL. Get on board March 2nd. You put peace out in the world, you get peace back. Este aqui é o vagão do silêncio. Pode falar. Eu estou pronto. Manda paz pro mundo, o mundo manda de volta. Eu acho que você esqueceu o que faz pra viver. Pega a arma. Toda missão que eu faço, alguém morre. Eu não sou mais essa pessoa. Tem mais coisa acontecendo aqui. É, eu não sou o único neste trem atrás dessa pasta. Tudo te trouxe até aqui. Destino. Que destino de bosta, hein?